Salve, salve, galera, aqui é o Rosa e bem-vindo da nossa série diário de Minecraft, galera. Bora jogar? Tô aqui na minha casinha nova de pescador. De boas, apreciando a vista, ó. De boa, aqui também. E o que a gente vai fazer nesse episódio, galera? Esse episódio, finalmente, a gente vai fazer a farm de ferro, certo? E aí depois a gente vai fazer uma decoração por fora da farm, porque a farm ela é no alto e ela é horrorosa, então não vai poder ficar aberta não, a gente vai ter que fechar ela, fazer uma decoração bem bonita, tá? Vamos lá! Antes de começar, tá aqui ó, nossos loot, certo? Deixa eu pegar esse cara aqui, deixa aqui ó, o que eu tô fazendo aqui ó, eu vim pra esses lados aqui e achei um carinha ali em cima ali, que a gente vai tentar pegar ele agora. Cadê, cara? O bicho que eu peguei aqui, velho. Aqui, ó. Aquele aqui, ó. Que tá preso ali na água. Ele não consegue sair da água. Eu não consigo tirar ele. Certo? Vamos lá. Vem aqui, amiguinho. Aqui. Eu não sei se dá pra colocar a cela nele, será? Não, calma aí. Dá pra pôr? Que cela que é dele? É tapete, será? E se ela quer dar lhama, galera? Bom, vamos levar ele embora. A gente pegou essa lhama aqui. Ela tava dando sopa aqui, ó. Lhama branquinha, ó. Bem bonitinha, né, lhaminha? E aí eu vou ver o que eu posso fazer pra montar nela. Assim. Pronto. Vou deixar você aqui. E vou lá fazer a sua cela pra gente poder sair. Bom, galera, eu acho que vai ser aqui, ó. É. Eu acho que vai ser aqui. É bem longe da... Não é bem longe, mas é um tanto longe da vila, cara. Eu tô com medo da vila quebrar a farm, tá ligado? E a gente vai ter que fazer, a gente fizer tudo que, e aí tiver que trocar de lugar, cara. Nossa, vai ser um trabalho terrível, velho. Fazendo essa parte mais baixa aqui, ó, que não vai precisar mexer muito, sabe? Vamos lá. A gente vai subir aqui. A gente vai fazer primeiro, vamos subir dois, né? Vou fazer nessa altura aqui, tá ligado? Essa altura aqui mesmo. Isso aí, aí é porque é mesmo. E deixa eu colocar aqui. Ops. Vou subir aqui. Aqui vai ser o meio, cara. A gente vai puxar 9 pra cada lado, galera. Contando assim, o meio, ele tem 9 blocos, o meio. Que vai ser aqui onde vai cair o golem de ferro. Tô de olho aqui, porque depois a decoração vai vir, vai dar, vai fazer um estrago aqui, mano. Aqui é onde vai cair o golem de ferro, a gente vai cavar pra baixo, vai fazer um buraco aí. E vai tirar esse loot através de um corredor, tá ligado? Aí aqui a gente vai fazer 9 pro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo? 9 pra todos os lados é o que a gente vai fazer. Vai deixar alto assim mesmo pra não fazer tão rente ao chão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Esse último aqui a gente sobe, que esse aqui vai ser a parede. Que é pros bichos não sair nem entrar, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo, belezinha. Agora é só fechar a plataforma. Vamos fechar logo a plataforma, porque aí fica fácil da gente trabalhar, né? Agora, galera, a gente vai fazer a parte de dentro do buraco, tá ligado? Ó, tá, aqui é o buraco onde vai cair. A gente tem que ter 3 de altura, certo? 1, 2, 3. Colocar lava aqui, fixar, deixar cair. Aqui a gente vai fazer os funis. Vamos fazer a parte do funil onde vai pegar todos os itens. Deixa eu pôr aqui. Depois esse funil virado pra lá, ó. E aqui vai ser onde vai ficar o baú. Aqui a gente tem que... 1, 2, aqui a gente tem que forçar meio bloco. Exatamente, só meio bloco pra gente poder abrir o baú que vai cair ali. Porque aqui vai ter uma correnteza, galera, daqui pra cá, empurrando tudo pra cá, tá ligado? Não vai, eu acho que não vai precisar não de funil. Porque a água vai empurrar tudo quanto é item que cair aqui dentro, direto pra cá. Vocês vão entender, ó. Aqui é uma das fontes, certo? A água vai levar o nosso golem até aqui, ó, certo? Então aqui a gente já vai colocar isso para segurar a lava, isso, e aqui embaixo, cadê o bloco de baixo? Aí, pronto,
Aqui nesse quadrado aqui, a lava fica paradinha, quietinha. Então aqui vai ser o seguinte, galera. A gente vai subir, ó. Um, dois. Ó. Dois, três, quatro, cinco, seis. E o sétimo é o caldeirão. Pronto. Certo? O caldeirão é o sétimo. Aí puxa mais um. Aí, mais um. Aqui em cima vai uma cama. Aqui vai outra. E aqui vai outra. Certo? Essa farm aqui eu fiz umas 352 mil vezes. E olhei. Meu Deus. Os nossos queridos, nossos villagers queridos, eles vão ficar aqui, cara. Certo? Aqui, ó. Aqui vai ficar duas composteiras. E uma caixa dessa aqui só de alternativa, tá ligado? E aqui, a gente vai puxar esse cara aqui, que é pra não deixar os villagers sair. Que a gente tem que tomar cuidado, o máximo de cuidado com o spawn de mob. Não pode ter spawn de mob em lugar nenhum, tá ligado? Mas é mais ou menos assim, ó. Vou fazer aqui. Fazer por dentro só pra gente poder cortar e não cair lá embaixo. Certo? Vai por fora aqui. Deixa eu fazer assim, ó. Aí eu quebro esse. E faço aqui. E quebro esse. Pronto. Os villagers vão ficar aqui pulando. Saltinho em bancos. E aqui vai ficar um zumbi. O zumbi vai ficar olhando pra eles. Eles vão ficar olhando pro zumbi. O zumbi olhou pra mim. Eu olhei pro zumbi. O zumbi olhou pra mim. Eu olhei pro zumbi. Vou aqui e falo: caraca, o zumbi olhou pra mim. Nossa, o zumbi olhou pra você. Sim, o zumbi olhou pra mim. Nossa, não me diga, o zumbi olhou pra você. Caraca, maluco. É, eu vi o zumbi olhando pra você. É verdade, o zumbi olhou pra mim. Vamos chamar o Golem de Ferro. É isso aí. Pronto, é só isso. A farm consiste nisso, galera. O zumbi fica aqui assustando os moradores. Aqui os moradores querem dormir, não conseguem. Chama o Golem de Ferro. Aí o Golem de Ferro vem e cai ali embaixo na água ali, morre e vira peças de ferro pra nós, né? Pronto, galera. Agora aqui a gente vai fazer os Trapper's Doors. E vamos tentar colocar um ali, velho. Deixa eu quebrar aqui de novo. Que aí eu consigo pôr. Pronto. Ali já tá pronto ali. Ele vai cair. O item vai cair ali. Ali, na verdade, que vai ficar é o bloco de lava, bem ali. O golem vai cair aqui, vai ser empurrado pra lá e vai ficar queimando. Porque o golem tem mais de 2 de altura, tá ligado? O golem é gigante, mano. Gigante. Agora sim, ó. Por isso que tava dando errado, mano. Aqui a gente não pode colocar a trapdoor aqui, não. Senão vai atrapalhar essa cama. É bom colocar um pouco pra frente. Colocar ela aqui, ó. Que aí não atrapalha essa cama. E o zumbi fica de olho. Estatelado aqui, ó. Só pra vocês terem uma ideia. Nossa, pior que eu não consigo descer, velho. Como é que eu desci isso aqui, mano? Como é que desce aqui? Como é que fica pequenininho? Eu sei que tem... Pequenininho não. Eu sei que tem um jeito de ficar se arrastando. Mas como é que é? Não sei, mano. Como é que... Eu sei que tem um jeito de passar em meio bloco agora, mas não lembro como que é, velho. Putz vida, velho. Pronto. Tá vendo, ó? Vai ficar a um, ó. O zumbi vai ficar aqui dentro, aqui, ó. Ó. Focado nos villagers. Vai ficar abertona assim mesmo, tá? Pode deixar abertona assim mesmo. E aqui a gente coloca também um meio bloco. E aqui vai vir meio bloco. Meio bloco eles não nascem, né? Se eu não me engano, eles não nascem em meio bloco. E aí a gente coloca bem aqui, ó. Por quê? Porque senão o golem começa a nascer aqui, ó, nessa trapdoor. Bom, isso aí é pra não nascer bicho. Bom, agora tudo que a gente tem a fazer, galera, é levar o zumbi pra lá. Vamos lá. Aproveitar. Ixi, já veio o pequenininho? Deixa esse pequenininho morrer de fogo aí. Agora eu vou pegar você, velho. Venha. Vamos lá. Subir, sobe a milhão. Parou onde? Parou em cima. Boa. Agora, hein, galera. Vamos lá, mano. Ó, já vou fechar desse lado aqui. Ó, vou fechar desse lado aqui. Pra ele não passar, velho. Na verdade, não é desse lado aqui, não, mas...
Esse lado aqui, ó. Isso. Deixa esses dois aí. Aqui ele já não passa já, eu acho, hein? E aqui... Aqui não dá pra pôr. Se eu pôr agora, ele sufoca, né? Deixa eu pôr aqui também. Pra ele não vazar mesmo, pra ele ficar aí. Aí, quebrou. Vamos lá, cai dentro, hein? Cai, cai, cai. Tá de zoeira que você não caiu dentro ainda. Meu amigo, o que que você quer pra cair dentro desse negócio? Por que que ele não cai? Será que ele não cabe? Será que esse aqui não cabe? Como é que ele pode ficar em pé aí e não cair dentro do caldeirão? Não faz sentido isso aí, mano. De queijo vou comer, pão de queijo, não tem como, vou comer, pão de queijo, queijo, queijo. Oh my god. Cara, eu tô há meia hora fazendo esse bicho cair, velho. Tentando fazer esse bicho cair, mano. Eu não aguento mais, mano. Pelo amor de Deus, me deixa em paz, bicho. Acho que não, hein. Acho que não, hein. Deixa eu tentar pôr. É naquele de baixo, né? Ou é aqui? Será que é aqui? Deixa eu ver como é que tá aqui. Yeah! Aí, galera, conseguiu! Tô até desfazendo a escada. Ele não desespawna com esse tijolo aí, eu acho, né? Meu Deus, cara, se não fosse a ajuda do chat, pra quem não sabe, galera, a gente faz live todo dia na Twitch e eu tô fazendo live nesse exato momento, certo? E eu segui uma dica do chat pra poder colocar esse bacana aqui dentro. Pronto, galera, tá pronta a farm, tá? Vocês repararam que eu fiz uma outra parte ali? Porque eu dei uma testada no mundo de testes, galera, é óbvio, né? No mundo de testes que a gente testa. E aí, a farm, galera, só dá certo se tiver mais de 6 villagers. Senão não spawna a desgraça do golem de ferro, certo? Então agora tá sussa. Tá aí, ó, a farm com esse candangão aí, certo? Agora a gente vai começar a construir por fora e trazer também, planejar como que a gente vai trazer os villagers, cara. Pra começar a gerar isso aí. Aê, galera. Olha o trambique que eu fiz aqui, galera. Pra gente conseguir trazer os caras pra cá, mano. Cadê minha cama? Cadê minha cama? Tá ali. Mostrar pra vocês como é que eu tô fazendo, né? Eu já testei um ali. Tem um ali em cima, lá, ó. O bicho já tá ali, já como? Daquele jeito, se cagando inteirinho. E agora a gente vai conseguir trazer todos, galera. Só fazer o mesmo esquema. Vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo. Como eu não tenho recursos, eu tô pobre. Eu jogo o carrinho aqui e dou um embalo nele, velho. Jogo o carrinho aqui, ó. Aqui, na verdade, né? Dou um embalo nele, ele pega. E... Ai, não. Tá, vida, velho. Nossa senhora, sobe. Sobe. Aê. Caraca, quase morreu, galera. Quase morreu, velho. Quase que ele foi pro espaço, velho. Meu Deus, ainda bem que ele resistiu. Vamos lá. Cadê? Deixa ele pegar o... Pronto. Mais um, hein? Mais um, vamos. Pronto. Tá quase gerando já, galera. O nosso querido e precioso ferro, velho. Vamos lá, galera. Vamos lá colocar nosso balde de lava. Vai ficar bem aqui, ó. Onde tem essas placas. Vamos ver se deu certo. Não é pra ele cair, ele não pode cair. Beleza. Isso aí. Pronto. O golem vai cair aqui, a correnteza vai levar ele pra lava. Como ele tem 2 de altura, ele morre. Olha lá. É isso aí, ó. Eles ficam tudo assustadão. Olha lá. Olha o golem lá, galera. Olha o golem lá, ó. Boy. Ah, mano. Essa correnteza de água tá muito ruim, galera. Olha lá, ele vai cair. Caiu! Caiu e tá pegando fogo. Ah, moleque! Agora a gente vai fazer a decoração dessa farm, ó. Mostrar pra vocês como que é, como é que tá. Certo? Vocês estão vendo aí, ó. Bem feia. E agora a gente vai esconder fazendo uma construção por fora dela, que vai encobrir ela.
Certo? Olha como é que tá e olha como é que vai ficar, né? Vamos lá, vamos pra timelapse, galera.